Olá, eu sou Rafael Silveira, artista plástico. A convite da Wacom Brasil, eu produzi uma série de vídeos onde eu falo sobre meu processo criativo e o uso de ferramentas digitais aliado à pintura a óleo. Então, a primeira dica sobre cores é o artista ele ter como hábito colecionar referências. O que significa isso? Você vai organicamente fazer disso um hábito diário de pesquisar tudo que você achou de interessante, composições de cores, imagens que te agradou, e você vai guardando isso em pastas no teu computador ou colecionando os livros mesmo e guardando isso como um acervo pessoal, é a tua coleção pessoal de cores. Desde coisas mais diretas, assim, por exemplo, você vai colecionar tons de céu, nuvens que você acha que tem cores interessantes, como simplesmente uma composição onde tem coisas que você achou que uma cor conversa bem com a outra, você vai colecionando isso e vai colocando isso dentro do teu acervo. Essa tua coleção, esse teu acervo, isso acaba virando uma bagagem visual tua que você vai poder estar utilizando para enriquecer o teu trabalho. Então, aqui a gente tem um exemplo de como que eu construí um esboço digital através de uma inspiração de uma imagem que assim, não tinha tanta relação assim, em termos de não é a mesma roupa, não é o mesmo cenário, mas ela tem uma composição de cores que me chamou a atenção. Então é uma das coisas que, quando eu falo em colecionar referências, ela não precisa ser necessariamente uma referência exatamente da mesma coisa que você vai usar. São cores que vão estar te inspirando de alguma forma. Então você tem esses tonzinhos de verde, né? Esses tons pastéis, assim, que dá uma característica bem vintage assim, para as imagens. Eu procurei colocar isso no fundo e eu achei que dava uma composição de cores interessantes. Aqui você tem então a ilustração digital e aqui a imagem finalizada para mostrar como eu estou utilizando todo aquele processo que eu comentei, às vezes, de você fazer a traçagem. Algumas pessoas, elas pensam, quando você está falando em referência, elas têm um certo receio com relação ao limite entre a referência e o plágio, a cópia, coisas assim. Eu acredito que essa coisa do novo, essa obrigação que o artista tem de ser novidade, isso é uma coisa que é um misto de ingenuidade e de muita pretensão assim, de um artista, porque você é humanamente impossível você ter conhecimento de tudo que já foi feito anteriormente. Então você tem que simplesmente, sinceramente, desencanar dessa coisa da novidade. Então você vai utilizar aqueles métodos de desenho e composição, vai utilizar a traçagem, vai utilizar também esse guia, essa paleta digital, para fazer essa mistura de tintas e chegar exatamente no tom que você quer. Então você está construindo digamos assim, um procedimento, né, uma forma de trabalhar que torna esse processo todo bem controlável. Você vai chegar exatamente onde você quer. A partir do momento então que você já decidiu aonde você quer chegar, né? Ah, eu quero chegar nesse tom de cor. Aí você entra no como é que eu vou conseguir chegar nesse tom de cor, por exemplo, misturando as tintas. Uma coisa que eu percebi no decorrer do meu processo criativo é que as cores elas enganam bastante. Muitas vezes eu estava procurando fazer um tom de céu e sempre ficava azul demais. Então eu fiquei me perguntando, cara, como que eu vou conseguir fazer exatamente o tom das cores que eu quero, que eu pesquisei nas minhas referências. Eu não conseguia fazer isso. Então eu descobri, investigando essas cores através do próprio espectro de cores do Photoshop, que as cores elas enganam. Então você acha que aquilo é um azul, na verdade aquilo é um cinza,
que por estar próximo de uma cor quente, um vermelho, ele vai dar essa ilusão de que aquilo é um azul. Eu já sei que eu quero chegar nesse tonzinho aqui e que esses tons aqui estão dando essas cores. Mas como chegar exatamente nesse tom de rosa? O que acontece? Você está tendo o espectro do Photoshop aqui, você tem as cores. Então você sabe que aqui você tem o branco, aqui você tem o preto e aqui você vai ter sempre uma cor principal. É o que eu chamo de uma cor principal. O que é isso aqui? É um laranja. Um laranja com bastante carregado de vermelho, né? Então você vai misturar branco. Aqui não tem quase absolutamente nada de preto, porque ele está encostado lá em cima. E aqui você tem essa outra cor. Então, mas qual que é a porcentagem que eu vou colocar de uma cor ou de outra, né? Aqui você vê, quanto mais próximo do branco ele está, mais branco vai ser a maior quantidade de tinta branca. Se ele tivesse para cá, você vai ver, por exemplo, nos outros exemplos, que ele já está mais para cá, então você vai ter que colocar mais dessa cor, né? Nesse caso específico aqui, você tem um pouco do laranja, desse laranja avermelhado, e bastante do branco. Então basicamente é isso que você vai misturar. Se eu pegar uma outra cor aqui, você já está vendo que a gente está praticamente com o mesmo tom de laranja. Ainda tem bastante branco, porque ele não está para baixo do espectro. Quanto mais para baixo, ele vai ser mais preto, né? Então ele está aí, não está nem na metade ainda, então tem bastante branco ainda. Você vai ter branco com preto e com bastante desse laranja. Ele vai dar esse marrom. Exatamente o quanto, eu não tenho como te precisar, porque isso vai variar da própria tinta que você está usando. Tem tintas que não são muito pigmentadas, então você vai ter que botar mais tinta. Tem tintas importadas, às vezes, que a pigmentação é altíssima, então você, um pouquinho só do vermelho já vai chegar nesse tom, né? Tem, inclusive, dependendo do preto que você escolher, tem pretos que são muito pigmentados, eles vão escurecer demais. Então você vai ter que sentir, de acordo com o material que você está utilizando, quanto que você vai ter que pôr de cada tinta. Mas você já sabe, por exemplo, qual tons de tinta você vai ter que fazer. Por exemplo, e esse aqui? Eu preciso ter esse laranja? Aí você pode construir esse laranja. Digamos que você vai usar um vermelho e vai colocar amarelo junto para até chegar nesse tom. Mas sempre vai ter um tom principal, o branco e o preto. Vamos pegar um outro exemplo aqui. Aqui você já nota que ele está um pouco mais próximo ainda do preto, mas ele não está próximo do preto para baixo apenas. Ele está próximo mais do preto e também da cor principal. Então ele acaba sendo um tom escuro e bem saturado. Então para chegar nesse tom você vai ter que misturar bastante tinta. Então quanto mais para cá, digamos para o lado direito, quanto mais próximo da cor principal, maior a quantidade de tinta você vai precisar usar, misturado com o branco, misturado com o preto, para chegar nesse tom. Então é uma fórmula fácil, você pode aplicar isso para qualquer tom. Você vai pegar uma fotografia, por exemplo, e vai colocando conta-gotas no céu, vai colocar conta-gotas no rosto da pessoa, vai colocar conta-gotas num detalhe da paisagem, e ele sempre vai te dizer qual que seria a cor principal e mais ou menos o quanto que você vai ter que colocar de branco, o tanto de preto, se é um preto mais saturado, se é um preto mais cinzento. Eu acredito que essa técnica ela é bem útil para quem vai fazer pintura manual, assim, para não ficar perdido. Mas que cor que eu vou misturar para chegar nesse tom? Eu acredito que é uma forma que resolve, assim, o problema. Eu procurei ser meio metódico, porque se você deixar tudo para decidir depois, vira um processo infinito. Então foi uma forma que encontrei de ser mais produtivo, foi fazer
digamos, essa pré-produção, que é um estudo digital. Então aqui você tem desde uma coisa que eu fotografei, por exemplo, como essas frutas, como elementos que são recortes, tem elementos que são ilustração digital. E eu vou construindo essa palheta para saber exatamente os tons. Você sabe, por exemplo, aqui você está vendo que é um laranja um pouco mais pro amarelo. Então, você sabe, você faz essa cor principal, esse tom de marrom, e depois para chegar nos tons mais leves, você pode simplesmente ir acrescentando branco. Ou branco e um pouquinho só do tom principal, você já vai estar conseguindo fazer todo um grupo de cores. Então, às vezes, começar também pelo mais escuro pode ser um caminho para você ter um aproveitamento melhor do material e também uma nuance bem perfeita, um degradê surgindo do mesmo grupo de cores, né? É um caminho interessante também. Então, esse foi o método que eu desenvolvi para trabalhar com cores. Espero que vocês tenham gostado. E no nosso próximo episódio, eu vou estar falando um pouco sobre mercado de trabalho e mostrar um pouco dos bastidores de alguns projetos que eu estou envolvido. Obrigado e até lá!